Oi, eu aqui, você aí, juntos buscando aprender matemática. Isso aí, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais uma aula Estudante do sétimo ano, aula de matemática, a vigésima primeira. Isso aí, há 21 aulas que nós estamos aqui. Juntos, juntos juntos fazendo a matemática da melhor maneira possível. Tudo bem com você, tudo bem comigo, Espero que esteja bem com todos Bom! E você já me conhece? eu sou o professor Iago Ramos, sou professor de matemática, venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima, certo? Eu tenho pele branca, cabelo preto, Estou vestido uma camisa preta por cima um jaleco branco e atrás de mim o cartaz da Secretaria Municipal de Educação da nossa queridíssima Feira de Santana. E como de costume a gente não vai iniciar a aula sem antes saber o que é que a gente pretende aprender nessa aula, tá? Essa aula a gente vai falar de um tipo de medida de superfície, tá? chamado área. O que é área? O que é medida de superfície? Então é isso que a gente vai aprender nessa aula, para aí a gente começar, né, para que você possa começar a resolver e elaborar problemas que envolvam esse cálculo de medida de área, certo? Então vem comigo, bora entender o que é que é essa medida, o que é que é esse negócio chamado de área, porque é muito, muito, muito utilizado em situações que envolvem geometria, em situações que envolvem figuras planas, e essas figuras planas fazem parte do nosso mundo real, então, portanto, a gente precisa entender essa coisa de medida de superfície, essa coisa diária, porque surgindo no mundo real, aparecendo para nós, a gente vai saber lidar com elas. Tudo bem? Então, é só a gente fazer uma trocazinha de telas rapidinho, para que a gente possa ir para o nosso quadro virtual, certo? A gente não tem aqui a lousa real física, mas a gente tem aqui a lousa, né, o quadro virtual que está desculpa, aparecendo aí para você agora. Certo? Bom, então o que a gente tem para falar nessa aula é medida de uma superfície. Para gente entender o que é essa medida de uma superfície, eu vou querer, eu vou precisar, na verdade, que você imagine o seguinte, ó. Vamos imaginar que você é dono ou dona de um terreno retangular e que quer cobrir o chão desse terreno com placas quadradas de grama. Então, vamos entender isso direitinho. Imagine aí que você tem um terreno retangular, que você é dono ou que você é dona de um terreno, e esse terreno, o formato dele é de um retângulo, e que você vai forrar o chão desse terreno com placas de grama. E essas placas são placas quadradas, tá? Então, para a gente compreender, para a gente entender isso melhor, vamos ver essas ilustrações aqui, ó. Esse retângulo aqui. Vai simbolizar o seu terreno, tá? Esse retângulozinho aqui. E esse quadradozinho verde vai significar, tá? Uma placa de grama. Certo? Bacana. Então, vamos agora raciocinar nessa pergunta que tá aqui embaixo. Ó. A gente vai dispensar medidas reais, certo? É, a gente vai dispensar quanto mede esse terreno na vida real, isso não vai nos importar agora. A gente vai observar apenas as ilustrações que estão aqui, do terreno e da placa, e vai tentar descobrir quantas placas de grama serão necessárias para cobrir o chão do terreno. Ou seja, quantas plaquinhas dessa aqui a gente consegue colocar dentro do terreno e forrar todo o terreno? É isso que eu gostaria que você agora imaginasse. E eu vou te dar um tempinho. Certo? O que eu estou que querendo fazer você perceber é: quanto eu estou falando, você está raciocinando. Eu vou pegar essa plaquinha e vou jogar aqui dentro do terreno, olha só. Quanta de, quantas dessas a gente consegue colocar aqui dentro? Para forrar o chão desse terreno, quantas plaquinhas de grama a gente consegue colocar ali? Sabe o que seria legal? Seria legal assim, ó. Eu tenho mais uma aqui. Eu vou fazer algumas aqui, ó. Eu vou fazer algumas aqui. Olha só. Vou fazer algumas aqui. E aí, eu vou colocar essas plaquinhas aqui. Olha só. Vou colocar uma aqui. Vou colocar uma aqui. Vou colocar uma aqui. Vou colocar uma aqui e vou colocar uma aqui. Olha só que bacana. Olhando assim pela figura. Na vertical, vertical é em pé, né? Então, olhando assim, nessa figura, na vertical, vertical, dá para colocar quatro plaquinhas. Olha que bacana. E aí, e você vai tentando imaginar quantas é que dá para a gente fazer? E aí? Quantas é que dá para colocar ali? Olha só. Já construí aqui mais quatro. E vou colocar aqui, ó. Eu já sei que na vertical dá para colocar quatro. Ó. Então eu vou colocar aqui dentro quatro. Em pezinho. Eu vou tirar essa palavra terreno e vou colocar aqui para cima. E vou colocar as plaquinhas, ó. Então eu já tenho ali duas fileirinhas duas fileirinhas com quatro plaquinhas até então eu conto ali oito plaquinhas correto e aí tá faltando mais ali ó tá faltando mais placa para conseguir preencher todo aquele espaço quanto será que você acha que vai precisar para gente cobrir todo o terreno e aí já conseguiu descobrir? Já conseguiu pensar em alguma quantidade? Olha só, mais quatro. Ó, eu tô fazendo e você está pensando. Ó, um, dois, três, quatro. Tá ficando meio bagunçadinho, mas aqui a pouco a gente organiza. Para ficar bem arrumadinho e você perceber quantas tem no total, olha só: 2, 3, 4. Mais uma fileirinha de quatro, olha só. E aí, você já contou quantas? E aí? Você acha que nesse espaço que sobrou aqui vai mais quantas fileiras? Vamos lá. Estou fazendo aqui e você está tentando pensar. Quantas no total? Quantas no total? E aí? Ó, mais uma fileirinha. E agora parece que só falta uma fileirinha. Olha que bacana. Tá faltando uma só. Ó. então vamos lá está faltando uma vamos separar elas aqui ó e aí deu quantas no total quantas deu no total né claro tá meio bagunçadinho mas quantas plaquinhas tem aí no total vai contando e eu vou organizar para ficar bem perfeitinho isso aqui olha só pronto e aí Vamos organizar isso aqui direito. Ó, essa vem aqui, essa vem aqui, essa vem aqui e essa vem aqui, colocando direitinho para ficar bem organizado, ó. Quantas? Quantas deu aí no total? tá uma cabana, hein? Ó lá. Quantas placas de grama foi nesse terreno? Pronto. Agora não tem estresse. Agora é só contar. Certo? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19, 20, 21, 22, 23, 24 placas, ó, 24 placas de grama. Bom, essas 24 placas de grama que forrou, que cobriu o chão do terreno, é a medida Desse terreno é a medida da superfície desse terreno, tá? Então, a medida de uma superfície, que significa cobrir a superfície, que significa forrar a superfície, essa medida para forrar a superfície, para cobrir a superfície, é o que a gente chama de área, ó? A medida de uma superfície é chamada de área. Pega a visão aí, para você não esquecer. Falou de medida de superfície, o que está sendo dito é área, tá? Eu sei que você, eu acho, pelo menos, que você já ouviu falar disso. Quer ver só? Lá vai uma pista. Construção de casas. É muito comum a gente ouvir falar de área quando se está construindo uma casa. Por exemplo... A quantidade de cerâmica de piso para colocar no chão da casa. Cobrir o chão da casa com pedras de cerâmica de, de, de piso. Medir a superfície daquele chão. Área. E você vê que quando o pedreiro vai fazer isso, ele mede o chão e diz ali a quantidade de metros quadrados que deve ser comprado de piso para poder forrar aquele chão. Quer ver só outra? É. A pintura de uma parede, uma parede ali, ó, quanto de tinta é necessário para pintar aquela parede, para forrar aquela parede, para cobrir aquela parede de tinta, você precisa medir a superfície daquela parede, é área. Então, em tantas outras situações que a gente consegue, que a gente consegue encontrar essa ideia do que é área tá? Então é por isso que é importante a gente entender o que é que significa essa medida de uma superfície, que nada mais nada menos é fazer um cálculo chamado de cálculo de área, tá bom? Então será que até aqui você conseguiu entender? Beleza? Então assim, ó, como a gente fez, como a gente ilustrou aqui essa situaçãozinha do terreno essa placa de grama aqui ó, é chamada de unidade de área. É a unidade que você vai usar para medir a área daquela superfície. Então, se eu perguntasse para você qual é a área desse terreno nessa unidade de medida aqui, que é a placa de grama, a área do terreno é, em valor de número, 24 medido na unidade placas de grama. Certo? Então, o que é que eu quero agora? Para a gente entender isso melhor, eu quero propor para você um desafio. E o desafio é esse daqui, olha só. Esse desafio, eu vou te dar alguns minutinhos para que você resolva ele, certo? Então, o interessante é que você tem aí um papel, uma caneta ou um lápis. E tentar, sei lá, descobrir qual é né, a área desse polígono. Isso aqui é um polígono. Uma figura geométrica plana que tem ângulos, tá? Então, considerando essa unidade de área, essa unidade de área é o instrumento que você vai usar para calcular, para descobrir qual é a área desse polígono. Então... Ou seja, outra forma de perguntar é: qual é a medida desse, qual é a medida da superfície desse polígono usando essa unidade de área? Outra forma mais simples de perguntar é: quantos quadradinhos vermelhos daquele cabem dentro desse polígono? Essa quantidade vai dar a medida de superfície, essa quantidade vai te dar o resultado da área desse polígono, tá bom? Então o que é que a gente vai fazer? Eu vou te dar aí algum tempinho para você tentar descobrir valendo a partir de agora. Bom. E até aí. Até aonde eu consegui mexer na tela. Quanto é que será que cabe desses quadradinhos pequenos dentro desse polígono? Deixa eu ver. Sei, eu tô fazendo aqui, tá bom? E aí você vai tentando descobrir. Olha só. E aí, será que até aqui dá para você raciocinar bom na horizontal assim deitado a gente já viu que dá para colocar um dois três quatro então eu vou fazer o seguinte eu vou replicar aqui ó quatro quadradinhos de novo e aí vamos lá, ó. vamos colocar aqui para ver ó. já que na horizontal, né? Dá para colocar quatro. Então eu vou colocar quatro aqui. Ó. Então até aqui parece que dá para. Aliás, que dá não. Até aqui já deu quantos ali? Já tem ali 4. Em cima mais quatro embaixo ali já tem oito e aí agora é contigo <laughs> bom pensa aí quanto é que está faltando para preencher aqueles espaçozinhos ali agora eu vou fazer aqui uma coisa bem rapidinho. Bem rapidinho. Olha só, três segundos para você olhar agora. Um, dois, três. Tirei. Quanto é que está faltando ali agora para terminar e descobrir quanto tem no total? Ah, professor, foi muito pouco tempo. Coloca de novo. Tá bom, vou colocar agora por cinco segundos. Olha só. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora? Tá faltando quanto? <laughs> e aí? Bom, vamos ver, né? Sei lá... Eu repliquei aqui três. Então eu vou fazer assim, eu vou botar um aqui. Vou botar um aqui. Só que aí agora ficam uns espaços com uns espaços ali que não estão legais, né? Com os espaços ali que eu não vou conseguir colocar um quadradinho desse, ó. Se eu botar esse quadradinho aqui, ó, presta atenção comigo. Se eu botar esse quadradinho aqui, não vai dar, ó? Vai ficar uma parte do quadrado de fora. Se eu botar esse quadrado aqui, ó, de novo, vai ficar uma parte de fora. Aqui também, se eu colocar aqui, ó, vai ficar uma parte de fora. Aqui também, se eu colocar aqui, vai ficar uma parte de fora. E agora? Pensa comigo, Pensa comigo aí. Eu vou colocar a malha para que você pense e tente descobrir. Enquanto isso, eu vou fazer a seguinte construção. Vamos lá. Deixa eu fazer isso para você entender mesmo quanto é que está faltando ali. Vou fazer assim, ó. Vamos fazer dessa forma aqui. E aí você vai entender. Você já viu ó, o quadradinho aqui e eu vou fazer assim, ó. Veja só. Você vai entender. Já vai tentando descobrir o que é que dá para fazer ali. Enquanto eu estou construindo aqui, você está raciocinando aí. Olha só, olá, você vai entender o que é que eu quero fazer aqui. Olha só que bacana! Matemática é incrível. Olha só como a matemática nos ajuda a, a raciocinar, presta atenção. O que é que eu estou querendo fazer aqui? Já pensou? O que é que eu estou querendo fazer? Olha só. Pronto! Agora sim! E vamos fazer assim: ó, vamos mudar isso aqui de cor. Vamos colocar o vermelho. Eu sei que estava aqui 50%. Mais ou menos aqui, né? Esse aqui também vamos colocar vermelho. Vamos colocar tudo vermelho. Vermelho... 50. Olha só o que, é que eu tô querendo fazer você perceber. Agora eu vou tirar... Aliás, eu vou deixar a malha. Olha só. Eu fiz dois triangulozinhos, ó. Você percebe que se eu colocar esse por cima desse, vira um quadradinho? Consegue perceber? que ó. Esses dois triangulozinhos vira um quadradinho. Olha só. E aí, fazendo esses triangulozinhos, ó... A cada dois triângulos, a cada dois, você monta um quadrado, ó. Dois triângulos, você monta um quadrado. Então, esse triângulozinho com esse triângulozinho aqui, ó, já dá um quadrado, ó. Esse triângulozinho aqui, se você juntar com esse aqui, ó, por exemplo, dá um quadrado. E os outros dois que sobraram ali, ó. Se você juntar, também dá um quadrado. Então, quantos quadrados no total vão preencher aquela figura, aquele polígono? Aí você vai pensar, enquanto isso eu estou organizando aqui, para ficar bonitinho para a gente conseguir contar esse trequinho. <laughs> um monte de o que eu falei, hein? Mas olha só. E aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Dois triângulos formam 1. Um, 10 mais 1, 11. 11 mais dois triângulos que formam um quadradinho. 11 mais 1 um dá 12. Certo? Então. Cabem, cabem 12 quadradinhos dentro daquele polígono, certo? Então, qual seria a resposta? A resposta aqui seria 12, 12, né? 12, é, 12 no caso aqui, é a medida da superfície desse polígono. Com essa unidade de área, com essa forma de medir a área. Né? Ou seja, qual é a área do, do polígono? Se a área é medida de superfície, a gente sabe que a medida de superfície deu 12. Ou seja, a área desse polígono dá 12. Certo? Então, desafio feito. Eu espero que você tenha gostado. Bacana, não é? Ajuda a gente ver. Além daquilo que os nossos olhos conseguem ver ali naquela figura. Certo? Então, que massa! Que massa. A gente troca aqui a tela para a gente conseguir finalizar a nossa aula. A gente já foi ao quadro. Curtiu? Eu gostei bastante, espero que você também, né? É nós, é eu e vocês juntos. O que, é que foi importante? Entender que a medida de superfície determina a área, né? Medida de superfície é área. E reconhecer que é possível aplicar, né, é, a área em situações do mundo real. Beleza? Bom, encerra-se essa aula. Continue aprendendo. Busque perceber à sua volta situações do mundo real. Onde é possível a gente determinar a área, a gente determinar a medida daquela superfície, para que a gente consiga continuar aprendendo e vendo e reconhecendo que essas coisas fazem parte do nosso dia a dia, tá bom? Bom, então é isso aí. Fica o meu recado de sempre. Matemática não é problema, matemática é solução. E até a próxima para você, tá bom? Bye bye.